Okay, just like yesterday's Big Sicko 70 concert, it is ridiculous that I, as an English man, am introducing the next act because he's been in the game for about twice as long as I've been alive, and he's Brazilian. In about 5 minutes, you've got Hermeto Pascoal, who's going to be playing live. Oh my God, there we go. yeah, he'll be ready to start in a minute. Cheers. Don't die. Hermeto Pascoal.
com vocês eu sabia. Eu digo que é mentira, porque eu não sabia. Eu quero é sentir, quero que o saber vá pra ponte que caiu. O que eu quero, o que eu quero, o que eu quero é muito mais forte. O que eu quero é sentir. E eu sentia que vinha pra estar aqui. Que vinha estar aqui com vocês. Que estou com vocês em todos os lugares. É por isso. Quando eu estou. Vocês têm reciprocamente daqui do palco e daí lá de vocês. E agora? E aí não é à toa, não. Vamos provar agora que nós cantamos. Eu canto vocês e vocês nos cantam. E nós cantamos juntos. Lá, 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 lá. Sinal pra parar, porque é pra gente mostrar pra este grupo aqui, chama-se grupo da música, eu não sei quem, de um cara lá, e os outros chamam de Papai Noel, e dependendo da hora, dizem que tem que tirar o chapéu, e eu vou tirar pra vocês! Vou tirar pra vocês! Alele, alele, alele. Thank you.
senhor. Fábio Pascoal. Fábio Pascoal, no pandeiro. A Juliana Joarde. E agora é o seguinte. O que eu quero dizer é o seguinte. Nós temos uma hora para tocar, né? Então nós vamos aproveitar o que nós podíamos fazer em mais tempo. E uma hora nós vamos fazer. Pode acreditar que nós vamos tocar mais até do que se fosse 2.500 horas. Pois é.
Polaco, Brau, a dona produção, Flávio, Schub, Amanda e Hermeto Pascoal! E Amanda, isso! E aí, e a toda a produção, do festival, e Amanda que é a produtora do palco, também a produtora de fora, que vai nos buscar no aeroporto e tudo, e ela falou, quem manda aqui sou eu, é Amanda, aplausos para Amanda!